Xerath, pode ser, hein, mano. Se mandar um Xerath aqui, tá bom. Que é o script bunny, mano? O cara bane caçadinho. Lá também, banido. Devia ter mono caçadinho na fila, né? Pensando em jogar com algo diferente, mano. Vamos ver aqui, na real. Fazer um pick troll que, tipo, vai funcionar. Ah, acredito, é carinho, mas banido, fodeu. Tem que ser um. Sei lá, na real, tem que eu vou jogar, velho. Vou de Fiddle mesmo, velho. Mas essa aqui eu vou ganhar, galera. Tá suave. Mas se bem que tamo contra o Takeshi de Singed, mano. E o Vrum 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 de Jarvan. Perdemos, velho. Marquinhos, manda o um salve do Leitinho. Vitão, você vai continuar mandando isso aí até quando, velho? Não vou mandar salve do Leitinho, não, mano. Não vou, não. Pô, essa, quer me leitar aí, doido? Não vou mandar, não. Não vou. Não vai ter salve do Leitinho, não, mano. Tamo junto, Octavio. Obrigado. Mano, o Takeshi tá vindo aqui em mim, não tá? Acho que eu vi ele vindo. Obrigado pelo resub, fião. Olha o Takeshi, ainda bem que eu andei pra cima pra ele não me ver, tá ligado? Caralho, sabia que ele ia dar umas caras ali, velho. Agora é só jogar pelo bot. Ah, meu ADC tá off, mano. Opa. Pô, é free PDL isso aqui, velho. Tá em casa. Vambora, vambora, vambora. Ajuda nós aí, guerreiro. Almoçar com suco, olha lá. Essa música mesmo que eu queria ouvir. Dá pra matar, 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 dá pra matar. Ai, tem curar ainda, velho. Vai, seu folgado. É Z pagando de gatinho, andando pra frente e me exaustando. Eu vou dar e vai esse cara, eu quero é que se foda, filho. Perderam a catapa? Perderam. Olha o tanto de minion que ele se perdeu. SS bot. É só farmar de cima pra baixo e lá de novo, mano. Easy. Free PDL isso aqui. Mano, eu posso fazer um bagulho muito safado, família. Se liga. Não adianta ficar bolado. Nossa, Soraka, você podia ter cancelado eu, velho, na minha ultimate, tá ligado? Matou, matou, matou. Serafine matou. Ai, ela errou. Mano, era só a Soraka tacar a Silence no meu. No meu pé, bota fé? Se ela tacar a Silence no meu pé. Mano, o Singed deve estar aqui, tá ligado? É. Ah, que merda, velho. Eu tinha que ter dado o Fear no Jarvan, velho. Em vez de ter dado o Fear no Singed, velho. Tinha que ter sido no Jarvan, velho. Pô, velho, o Takeshi vai chegar incomodando aqui, bota fé, velho. O Takeshi vai zaralhar o rolê. Esse arauto, ele é ruim, viu, galera? É muito ruim esse arauto, velho. Isso aqui vai dar ruim, mano. É óbvio que isso aqui vai dar ruim. Marquinhos corre com o helicóptero, caralho. Imagina se o Xerath escuta o meu ping, dá auto-ataque em um minion ou player, ganha mana e participa da luta. Só imagina. Imagina se ele segue o ping que eu dei nele. Pi! Mas tá bom, mano, deu bom. Pegamos o arauto, tá bom. Vocês viram esse pixel, família? Obrigado pelo 7 meses, ó. Tá doido, Z? Esperar o silence da Soraka, depois eu mamo, tá ligado? Não vem não, Jarma. Vai ficar ruim pra você, velho. Ih, aí o meu ADC morrendo assim fica ruim pra mim. Bom dia, Kenzo. Toma esses 14 seguidos menor que 3. Valeu, JP, mano. Obrigado pelos 20 meses com nós, papai. Ai, velho, caralho, se eu tivesse. Mano, se eu tivesse um pouquinho de vida a mais pra mamar de novo, velho. Eu ia tankar muito, velho. Que porra é essa? Que o Takeshi tá 4/0, mano. De single de mid, velho. Que é isso? Toma.
Caramba, velho, foi difícil matar o carinha aí. Mano, se o Takeshi tá bot, nós faz qualquer objetivo, ó. Continua bot aí, Takeshão, que tá pouco. Fica lá, bot mesmo. Acho que eu já vou tacar, mano, pra tirar a pressão do Takeshi lá, velho. Pô, mano, precisa de time aqui, mano. Não, velho. Cadê a galera mid, velho? Eu não posso entrar aqui, né, mano? Mas eu vou tentar, mano. Não. Será que eu aperto o R no escuro, mano? Água mole, pedra dura. Quem avisa, amigo é. Eu dei aquele R ali, galera, pra tentar. E falta um minuto pro dragão, né? Então, eu vou ter ult no dragão. Então, pega nada, tá ligado? Foi bem suave. Martin, foi ele tira uma do... Ainda bem que o Jay stepou, mano. É agora, luta do jogo, tá? Quem ganhar essa luta ganha a partida. Literalmente. Caralho, o estrago que o Takeshi vai fazendo tá escrito, velho. Pô, mano, joguei errado, velho. Não tinha follow-up, né, mano? Zonias, tava no silence da Soraka, né, mano? Aqui, ó. Não consegui usar Zonias, não dava. Mano, se matar o Takeshi, eu tô em paz. É isso, é isso. E esse cheiro fake é script, hein, mano? Não sei se esse cara é script não, hein, mano? Nunca vi um script ser ruim? Como é que um script é ruim? Ai, por favor, não seja o Takas, mano. Dá o CC nele, Serafinha. Deu ruim pro C, hein, Takas? Deu ruim pro C, hein, cria? Falei que nós ia pegar esse dragão ainda, mano. Falei que foi o Orph, velho. Safe, velho. Mano, ainda bem que o Jayce tá forte e o Takeshi tá full MR, né? O Takeshi não toma dano pra mim, mas toma pro Jayce e pro Aferius. É isso, velho. Pô, mano. Ai, caramba. Dá ou não dá, galera? Se o GP nascer de R, fudeu, tá ligado? Essa é a parada. Agora o Jayce, ele dá muito dano aqui, velho. Tem que dar, mano. Tem que dar, galera. Ah, tem essa não. Tem que dar, mano. Bom, Yank. Nice, galera. Bem tranquilo, sem desesperar. Zonias na hora certa, né? Sem desesperar. Tranquilo, as pampas. Bem de boa, mano. Jarva desesperou, tal. Vrum, vrum, não sei o que. Vrum, vrum. Ficou meio assim, né? Coisa linda. Era a banda do Freud, pô. Um barril de rap. Ó. Que isso, mano. Isso aqui é pai, hein, mano. Ele fingiu que ia me dar uma parada e ele roubou, mano. Vou andar com ele mais não, velho. Ficou perdido, hein, Takeshi? Conseguiu usar nada em mim não, parceiro? Ai, se ele morre era o Orph, mas ele não morreu. Mas tá bom, velho. O Jayce vai dar mó tirambaça assim que vai matar o EZ, presta atenção. Tu! Ah, ele mirou o GP. Tá bom, acho que eles levam inib aí, mano. É que eu achei que eu ia pegar o Singed de EZ aqui, aí eu peguei só o Singed, aí eu fiquei procurando o EZ, aí ele tava lá embaixo, né? Olha lá, ó, vai ser o Orph, ó, se liga. Nossa, o Orph nada, o GP jogou mó bem, velho. Pode continuar, Dizabe, você sabe do seu limite, mano, você sabe, eu sei que você sabe. Esse flash foi bom, mano. Ok, ok. Ok, tá bom, mandar um... NT também, mandar um NT pra ele aqui. Ó o Cardoso na areia, galera. O Sneaker. Toma. Matou? Matou. Caramba, o Jayce deu mó pulo. Morreu, paizão. Morreu, morreu. Caralho, esse Jayce é pica, tá? Que isso, velho. Morreu. Aí, tinha que morrer.
bom, mano. Continua focando eu aí, hein? E eu acabei de descobrir uma coisa nova, galera, que eu não sabia. O W do Singed cancela a ult do Fiddle, mano. Eu não sabia disso, hein? Então por que não põe delay? Pra não zoar a interação clean, igual eu acabei de ter com você, mano. Com 0 segundos de delay, tá ligado? É só por causa disso, hein? E aí, velho? Eu tô com a Soraka, mano. E aí? Você que tem tudo, você pode me ver, pode me ver. Canta muito. Qual é, galera? Em breve músicas com Pato Papão, tá? Ih, fiquei pra trás. E aí, galera? Não era o time? Ah, e aí não? Parece que você não me dá dano, hein, Jarva? O que que tá acontecendo aí? Você não quer dar dano não, paizão? Pode dar dano, viu? Tá liberado dar dano. Ó o cheiro, fi. Esse foi de script mesmo, hein, velho. Ó o dano. Mano, eu tenho mana pra um R, velho. Pronto, aí sim pra apavorar eles. Agora o Sheriff ligou o script, mano. Jogão. GG, galera. Bem jogado, hein, mano. Bem jogado. Caramba. O Sheriff é script 100%, galera? Vocês têm certeza, mano? Ele deve ligar e desligar esse script. Não é possível, velho. Porque teve uma hora lá no early game que ele tava errando tudo. Pô, e o cara não tá tomando ban, velho. Folgado, hein, velho. Ele tá folgadinho, velho. Caralho, olha lá. Programas de terceiros não aprovado. Toma. 24 mil de dano. Jace deu 55 mil. Mano, o Jace jogou muito, velho. O cara ficou matando o top sem precisar da ajuda do jungle. O cara já é insano, tá ligado?